Uma família de Catanduva está pedindo ajuda para custear um tratamento de um menininho de 4 anos com dermatite atópica. Eu, pessoalmente, fui até Catanduva, no bairro Solo Sagrado, para acompanhar de perto o caso dessa família. E eu já vou contar para vocês que a situação realmente é de desespero também, porque essa criança já está sofrendo há muito tempo com essas graves feridas na pele, nos bracinhos, nas perninhas, até na cabeça também. Então, se você puder ajudar, depois eu vou fazer um apelo, mas preste atenção, porque poderia ser na sua família também. Acompanhe. Cauã tem 4 aninhos e tem tido um sofrimento de gente grande. Em um vídeo enviado para a nossa produção, o garotinho aparece com graves feridas que sangram. É quando a doença está numa fase mais grave. A dermatite atópica é crônica e hereditária. Causa inflamação de toda a pele. Não é contagiosa e pode surgir ou ser desencadeada por substâncias que provocam reações alérgicas ou até mesmo estresse. Andréia, avó da criança, conta que os primeiros sinais começaram a aparecer quando ele tinha 3 anos. Ah, faz uns 2 anos e meio. 2 anos e meio e não fica assim, sim, para pior. Esse 2 anos e meio, ele não teve nenhuma melhora, assim, para ficar um corpo normal, sem nada. Há 2 meses, devido à doença e ao preconceito, o neto parou de ir à escola. Então, ele fica, tem dia que ele nem anda, ele chora muito, ele não dorme à noite, porque coça muito, incomoda, chega a sair sangue, água, tem hora que sai água da cabeça, até dentro do olho dele, sai até pus. Quando está bem atacadona mesmo, a boca dele, chega nem comer. É muito triste, viu? Porque ele não tem uma vida normal como uma criança, não vai para a escola, ele chora, ele pede ajuda, ele fala que ele quer ter uma vida normal, que ele quer jogar bola, quer ir para a escola. Giovana é mãe de Cauã. Segundo ela, o filho começou o tratamento na rede pública de saúde de Catanduva e depois foi encaminhado para Rio Preto. Em busca de um tratamento mais eficaz para o filho, a família conseguiu, em uma consulta particular, a indicação de um remédio que pode trazer mais qualidade de vida. Vai trazer uma melhora. Fala que ele só vai ficar bom a partir dessa medicação. Ela fala. Só que é para a gente estar continuando com os hidratantes, né? Com o antialérgico indica muito para acalmar ele no momento, mas não que param a coceira. Mas falam que é para sempre estar hidratando a pele dele. Ter menos contato com cachorro, gato, coisas com poeira, lugares com poeira, vamos dizer, a cama teria que ser aquelas cama de hospital dele. E tudo que faça, né, dar coceira nele, teria que estar evitando. Cada dose do remédio custaria cerca de R$15 mil. E por isso a família procurou um advogado para tentar na justiça o medicamento que não tem no SUS. Então, dessa forma, a gente ingressou com uma ação de obrigação de fazer, com pedido de tutela de urgência, que foi deferida pela justiça e determinou que o município fornecesse o medicamento para o tratamento da dermatite do Cauã, enquanto houvesse prescrição médica para a continuidade do tratamento dele. E então, agora a gente está aguardando o prazo que foi fixado pela justiça para que o município fornecesse o medicamento, para que assim o Cauã possa ter um tratamento adequado para o quadro clínico dele e tenha resposta, né? Para melhorar assim a qualidade de vida do menor. Enquanto esperam pela ação judicial, Andréia sofre e não esconde o desespero por não ter uma solução para o caso do neto. E a médica fala que ele vai ter uma vida normal, isso não tem cura e não pega. Mas ele vai ter uma vida normal como uma criança, ir para a escola, ir brincar. Então, nós estamos na esperança desse medicamento, para ele ter uma vida normal, porque para nós é muito sofrimento, ver o sofrimento dele. Você nem imagina como é triste uma criança pedir ajuda para você e você não puder fazer nada. É muito triste, muito, muito, muito triste. Eu não consigo, eu choro, sabe, eu não... Sabe, esse moleque... Assim, pela idade dele, está sofrendo muito. Hoje tá doendo os machucadinhos? Sim. Dói? Sim. Mas dói bastante? Sim. Coça? Coça também bastante? Sim. Quando você coça, que sensação você sente, filho? Coça muito. É uma judiação, né? Por isso que eu pedi pra você
assistir aqui a reportagem com muito carinho, com muita generosidade também, de coração aberto, né? Assim como é o nosso público. Bom, quem puder ajudar a família, a gente já vai colocar o telefone aqui na tela, que é o 1799-9664-6708. Eles são de Catanduva. Inicialmente, o Cauã começou a fazer o tratamento em Catanduva, depois foi encaminhado aqui para São José do Rio Preto. E aí, como a gente contou na reportagem, a família teve a ajuda de uma médica, de uma profissional, pagaram uma consulta, né? E acabaram conseguindo a indicação de um medicamento que custaria aí cerca de 15 mil reais a dose. Ou seja, é muito caro. É muito caro porque, segundo a profissional, ele precisaria inicialmente de 4 doses dessa injeção, dessa suposta injeção, desse remédio, para que ele tenha uma melhora nesse quadro que a gente está vendo. Teve um vídeo que a família enviou para a gente, mas não temos nem condições de mostrar, porque hoje a perninha dele está desse jeito, né? Semana passada estava desse jeito, quando eu fui até lá para conversar com a família. Mas muda de semana para semana, muda até de um dia para o outro, porque aí, olha só, a gente teve que desfocar a imagem, porque fica, gente, em carne viva, fica sangrando. Desculpa eu estar falando isso, mas é porque realmente é isso. É isso que acontece para uma criança de 4 anos que está sofrendo tanto, né? Que está tendo um sofrimento aí de gente grande. Imagina você suportar tudo isso. E ele deixou de ir à escola, 2 meses ele não está frequentando a escolinha, porque ele conta para a mamãe e para a vovó que os amiguinhos ficam tirando sarro nele, que os amiguinhos não querem chegar perto, que os amigos têm medo de pegar a doença. E a doença não é contagiosa. E segundo a avó também, a avó me contou na reportagem, a Andréia, que até os pais têm esse preconceito. Então, gente, ele está sofrendo com preconceito, ele está traumatizado porque ele não consegue ir para a escola, está sofrendo porque coça, dói, na hora do banho é pior ainda, é terrível. Então, agora eles estão na luta por esse remédio. Esse advogado está contribuindo, está ajudando com a família, já entrou com essa ação na justiça, mas a gente sabe que muitos casos acabam demorando. Então, até que o remédio não chegue, se você puder contribuir com o que você puder, com o que você tiver também aí nas suas mãos, se você quiser ajudar, além de dinheiro, com alguma outra colaboração, essa ajuda será aí muito bem-vinda, tá bom? 1799-9664-6708. Caso grave, né?